Olá, aqui é a corretora Beres. Gente, acabei de chegar aqui no projeto chamado Arte Ai da Grau Engenharia. Olha que luxo essa decoração dessa cozinha. Para vocês que quando vê um decorado, pensa, gente, como que eu vou fazer essa decoração? Né? Às vezes tem uma certa dificuldade de imaginar como você vai decorar, dá uma olhada aqui nesse empreendimento e nos empreendimentos chamado Vista 553, o projeto chamado Arcos, e este decorado, porque a planta é basicamente a mesma, com três decorados diferentes. Então, assim, é muito importante ter essa possibilidade de você imaginar várias decorações. Olha como ficou bacana. A decoradora, ela tem gostado de usar muito verde, né? Porque tem sido tendência aí desde 2019 aí, pensando na sustentabilidade. Então tá muito bacana. Já anota meu número 95234905. Agende seu horário com a corretora Beres. Hoje eu vou fazer um vídeo mais curto porque é dia de visita, né? Então daqui a pouco tá entrando mais cliente. Foi uma brecha que eu encontrei para entrar aqui. Então ligue já para a corretora Beres 95234905. Vou mostrar aqui mais um quarto. Olha como ficou gracioso esse quarto, gente. Tá muito lindo essa cadeira aqui, ó. Lembrando nossas florestas. Nossa área verde. Eu sou toda natureza, né? Então, a coisa que me ajuda a manter minha saúde mental é natureza. Pra então nem se fala. Ficou muito lindo. Olha esse tipo de abajur. Que bacana. Então é isso, gente. Ligue já pra sua corretora Beres, 95234905. Eu só vou olhar mais um pouquinho aqui, só o decorado. É isso aí. Tadã!